A água aqui no setor Pedro Ludovico voltou ontem, depois das 2 horas da tarde. Só que hoje, a partir das 9 horas da manhã, acabou novamente. Ou seja, a água tinha voltado em algumas áreas do setor Pedro, mas agora já acabou novamente. Como é que está na região onde você está acompanhando aí? Ô Luares, aqui na Vila Redenção não é muito diferente não, até porque nós encontramos várias situações muito parecidas com essa. Locais que não tem água até agora e locais que a água veio, mas acabou indo embora também. Nós estamos na casa de uma moradora, que é a Simone, ela permitiu a nossa entrada. Eu vou até mostrar aqui para você de casa acompanhar. A Simone deixou a torneira ligada ontem, mas olha o que ela conseguiu, ô Luares. Só isso aqui de ontem, da hora que a água voltou para cá. E é isso aqui, ó, tá vendo? Ela até veio um pouco de pressão, só que quando, aí, ó, se eu fechar... Ela dá um pouco de pressão, ó. Aí parece que a água vem muito, ó. Mas não vem, não. Ela fica só isso aí, ó. Não passa disso aí. E aí acaba não sendo suficiente aqui para a casa da Simone. A gente vai mostrar mais onde se anda aqui na casa da Simone. A gente vê essa imagem aqui, ó. Esses baldes d'água que a gente está encontrando, ela busca na casa de quem tem água, na casa de parentes. Tanto é que nem tomando banho em casa ela está. Simone, está tendo que sair de casa para ir para outro lugar, está tomando banho na loja do teu irmão, não é isso? Boa tarde. Isso. Boa tarde. Sim, aí para a gente tomar banho a gente vai na loja do meu irmão, que fica na terceira radial, porque lá tem posto, né? Aí a gente consegue tomar um banho. Agora, a água voltou para ti ontem aqui? Não, ontem não teve água aqui. Hoje de manhã que começou a sair esse pinguinho de água só. E como é que tá fazendo para fazer almoço? Fica sem almoço, né? Tem que cobrar marmitex. Não tem como. Não tem como. Banheiro, Deus me livre, não banheiro, tem como. Não tem como usar o banheiro também, porque não tem água, né? A gente pode mostrar a tua cozinha lá? A gente vai entrar aqui, ô Luares, para mostrar a situação precária que esse pessoal... Vamos aqui, deixa eu entrar aqui, Sidney, na frente, para que olha nós ali ao vivo agora, para a gente mostrar aqui, ó, como é que tá a situação da cozinha da Simone. A Simone já nos mostrou ontem, antes aqui, aliás, olha aqui, o tanto de panela, essas panelas aqui, a torneira continua, porque aquela lá de fora ainda tem água, mas essa aqui, ô Luares, ó, é como eu disse... Essa aqui nem sinal, parceiro, porque a água não sobe para a caixa e aí vira essa bagunça aqui. Agora, pior não tá aqui, a gente vai mostrar do lado de fora, Sidney, cuidado com o degrau. Aqui, ó, vem cá, vem cá, deixa eu mostrar. Pensa que é comida, né? Não, parceiro, isso aqui é água. A Simone tá buscando água, né, Simone? Em qualquer lugar para poder. Com certeza, né? Porque a gente tem pelo menos um pingo de água, né? Mas está difícil. Cadê a roupa para lavar? Não, não tem como não, tá ali fora, um monte de roupa para lavar. Posso mostrar lá? Pode sim. Vamos mostrar então, vem cá Simone comigo para a gente mostrar aqui, ô Luares, para você de casa, a situação de quem tá sem água desde sábado à noite. Essa aqui é a situação, olha como é que fica aqui, ó. O pessoal disse que a água voltou ontem, ô Luares, mas olha aí, ó. Olha como é que fica a situação aqui da água, ó. Não passa disso aqui, a torneira tá aberta, tá? Mas essas gotas aqui, a única esperança de se ver água por aqui. Agora a roupa aqui, ó, a Simone já colocou pra cá, pra fora. Olha a quantidade de roupa pra lavar e simplesmente a água não chega. Olha lá, ó. Ela dá uma pressãozinha, mas não passa disso aqui não. Isso aqui não dá pra lavar roupa de jeito nenhum. Enquanto a água não chega, a Simone vai se virando, vai levando a roupa, botando pra cá, vai tentando ir na casa do irmão pra poder, no emprego do irmão pra poder lavar roupa, pra poder tomar banho. Agora, quantas pessoas moram aqui, Simone? Aqui é 3 em casa. 3 pessoas? Isso. Vocês entraram num acordo pra ninguém usar o banheiro, porque não tem condição. Verdade, isso mesmo. É o jeito, né? Não tem como usar o banheiro sem água. Agora, o que você espera? Porque não dá, né? Porque foi sábado à noite, passou domingo, segunda, nós estamos indo aí pro meio da terça-feira, se não chegar água amanhã fica impossível. É, e vai ficar, não sei o que eu vou fazer não, né? Que eu tenho criança, minha menina foi pra escola hoje sem tomar banho, ontem ela não foi pra aula, aí hoje ela foi sem tomar banho, que tem prova, né? Agora, aqui nessa região de vocês, na Vila Redenção, é de costume faltar água tanto tempo assim, sem ser essa situação da adutora que está sendo prolongada? Não, o tempo que eu tô aqui, não. É a primeira vez, mas sempre falta água, né? Aqui. Esse tanto de dias? Não? Esse tanto de dia, não. É a primeira vez que eu tô sem esse tanto de dia de água, sem água, né? Agora, a pergunta que não quer calar, você acha que depois, lá no final do mês, esses 4 dias sem água vai vir descontando na sua tarifa? Com certeza, né? Porque eles não perdoam, né? E a gente tem que pagar, né? E é caro ainda, né, a água. Agora, pagar água e não ter água é difícil, né, mesmo? Aí fica difícil, né? Já é 4 dias sem água, né? E eles vão cobrar, né? Esse aí. É, ô Luares, olha, realmente a situação desses moradores, vou voltar de novo aqui para a cozinha da Simone para mostrar para você de casa, porque a Simone aqui decidiu que não vai fazer comida. No fogão, só panela de água, porque aqui não tem como fazer comida não, é essa água que ela arruma para ir se virando com pouca coisa. Agora a louça, meu irmão, olha aqui, ó, isso aqui porque a Simone decidiu parar.
Ela falou assim, não, vou ter que parar de sujar, porque não tem como lavar, não tem como fazer mais nada. E aí, fica na esperança. Tá até deixando aberto aqui, né, Simone? Pra ver se de repente vai com a luz, aparece e tem uma água aí. Com certeza, né, pra ver, né? Porque tá difícil, viu? Tanto de vasilha. Essas vasilhas tem uns 2 dias sujas aí já. Porque não tem como lavar. E daqui a pouco fica insuportável até dentro da casa, né? Com certeza. Já tá, né? Porque o banheiro, né? Tem que lavar todos os dias, né? Desde sábado sem lavar o banheiro. Fica difícil. O mau cheiro. É, Luares, é realmente difícil. A gente vai de novo lá fora ali para mostrar mais uma vez você de casa, para que você entenda. O banheiro tá aqui, ó, e a gente vai mostrando para você de casa aqui, Luares. Olha aqui, ó, água arrumada com o irmão que ela trouxe para cá e a torneira ali que tá só a conta gotas, viu, Luares? Pode falar. Ô Fred, você tá aí na Vila Redenção, tô recebendo várias fotos do Jardim Olímpico em Aparecida, que fica bem perto daí. Tem como mostrar para mim aqui? Olha aqui no meu celular. Como é que tá essa pia? Olha aí, vou mostrar aqui, Fred. Olha a pia dessa casa do Jardim Olímpico. Aqui, ó. Tá vendo? A pia tá cheia de... Tá vendo aqui, ó? Tá no meu celular. Vasilha suja. Olha como é que está a situação, Jardim Olímpico e Aparecida. O Jardim Olímpico é do outro lado da BR-153, né? De um lado fica a Vila Redenção, do outro fica a Vila Redenção Goiânia, do outro fica ali o Jardim Olímpico. Ou seja, a situação complicada. Fred, agora é o seguinte, a água chegou a voltar ontem ou não voltou? Está desde sábado sem água aí na região. Não, aqui no caso da Simone, né, ela disse que a água não voltou ontem. Na verdade, essa água só chegou agora pela manhã, mas chegou desse jeito que nós mostramos, né, Simone? Ontem não tinha água aqui. Ontem você não viu nenhum sinal de água. Não, ontem não tinha água aqui em casa. Só hoje de manhã, eu ainda olhei de manhã quando eu levantei meu menino para aula e não tinha. Depois das 8 que começou. Então, ontem nem sinal, nem vento. Nem sinal, nada, nada. Nem vento. Agora, tá a mesma situação dos teus vizinhos todos aqui, né? O pessoal aqui pra trás também disse que tá sem água. Tá. Esse aqui, hoje eu perguntei pro vizinho se tinha água, ele falou que tá sem água também, né? Desde que sábado, na verdade, né? Tá todos nós sem água aqui na Vila Redenção. Pois é, agora me conta uma coisa. A tua menina, se continuar assim, amanhã não vai pra escola, nem o menino. Não tem como, né? Como é que eles vão pra escola sem tomar banho, né? Porque eles têm que acordar às 6 horas pra ir pra escola. Sem água não tem como eles ir pra escola. Bom, Luares, vamos então ao que diz a Saneago, através de nota, nossa produção entrou em contato. O pessoal da Saneago disse que ontem confirmaram o que nós trouxemos ontem ao vivo no Balanço Geral, de que a água ela foi religada por volta de 10h15 da manhã. E que esse retorno aconteceria de forma gradativa por causa do tamanho do sistema. Ontem nós mostramos lá onde essa obra estava acontecendo. Então, a Saneago diz que os moradores precisam usar essa água de forma consciente e racional, ali sempre tendo um controle, para que possa ter água para todo mundo. Mas não disse quando esse problema dessas pessoas que a água não chegou ainda vai ser resolvido. O certo é que tem muita gente que ainda não teve a água religada, ou seja, o sistema de abastecimento não foi ainda 100% normalizado, mas ela diz que isso deve acontecer ao decorrer do dia, como nós dissemos ontem. Em alguns bairros, a água ontem voltou, não na sua totalidade. Em outros, por enquanto, a situação é essa mesminha que nós estamos mostrando aqui na casa da Simone. É aquilo que eu falei ontem, né? O problema da Saneago é a comunicação, que não é boa. Deveria fazer uma ampla divulgação. Gente, se prepare, porque tal dia vai faltar água. Faz uma campanha, faz um esclarecimento público, né? Que hoje só responde se a imprensa for atrás, aí eles dão essas notas. Mas e aí? No setor Pedro, por exemplo, a água voltou ontem, mas acabou hoje de novo. O que aconteceu? Por que está assim? Não deveria fazer uma campanha de esclarecimento, até para dizer à sociedade o porquê? É uma obra importante? É, mas é importante prevenir as pessoas. Aí, essa moradora, por exemplo, Fred, ela ficou sabendo através da imprensa, né? Porque de comunicado da Saneago mesmo, ela recebeu algum ou não? Eu vou conversar com ela aqui, a gente está ao vivo aqui. Simone, o Luares quer saber, alguém da Saneago bateu na tua porta, te avisou que ia faltar água ou você ficou sabendo através da imprensa? Não, ninguém me avisou, eu fiquei sabendo no domingo que meu menino falou que tinha passado na TV que ia faltar água, mas ninguém me avisou. Ninguém passou aqui dizendo, ó, se prepara, economiza aí, vamos encher a caixa d'água porque vai faltar água. Isso, ninguém me avisou. Se tivesse avisado, você tinha dado um jeitinho. Com certeza. Aí no domingo a gente levantou, não tinha água, nada. Aí eu fui pra loja tomar banho lá. E agora fica esse transtorno, né? Porque você precisa pegar a moto, pegar a estrada, levar os filhos, tem que levar um de cada vez. Um de cada vez pra escola diferente, né?
Aí hoje também foi pra escola sem tomar banho, né? Mas teve que ir, né? Teve... Não dá, né? Não dá. Aí amanhã, se não tiver água, nenhum dos dois vai. Porque não tem como ir pra escola sem tomar banho, né? Da mesma forma, ninguém te avisou se vai voltar e se vai normalizar. Você fica na esperança. Não, não, eles, ninguém me avisaram isso. E hoje eu liguei lá de manhã. Eles falaram que ia chegar até as 20h30 da noite, né? Mas é muito tempo, né? Hoje à noite? Isso, que eles me falaram de manhã. Peraí, peraí, você ligou lá e eles falaram que é pra esperar que até hoje, 8h30, vai voltar. Isso, até 8h30 da noite que ia chegar a água. É, ô Luares, pois é. Ela ligou, ela teve o interesse de procurar, de ir atrás. A informação que ela teve pelo telefone é que essa água vai ser normalizada até 8h30 da noite de hoje. Lembrando que era domingo, passou para segunda, agora já terça, 8h30 da noite. Vamos ver se não se estende até amanhã, né, Simone? Com certeza, né? Porque tá difícil, né?